Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. Bright like a diamond. Ó, ficou limpinha. Eu gosto de geladeira assim, ó, limpinha. Aqui também, ó, passei uma esponja, um paninho. Limpinha, limpinha. Agora só falta guardar as coisas dentro de novo. E aqui em cima eu limpei ontem, tá limpo também. Amores, arrumei, ó, guardei as coisas na geladeira, ó, tudo arrumadinho. Won't you take me home? Give me with your ride. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me with your ride? We can be alone in the castle in the sky. We can run away. Please just take
Amores, parei aqui pra mostrar pra vocês a presentinho que ela ganhou da Dinda dela, ó, de aniversário. Esse aqui é um shortinho, ó, tipo uma sainha. Eu amei. Olha que coisa linda. Olha que linda. Eu amei. Esse aqui também ela ganhou junto, ó. Esse aqui ela usou ontem. Esse aqui é o vestidinho, ó. Olha a coisa linda. É um amor, né? Esse aqui ela usou ontem. Lindo, lindo, lindo. Muito obrigado, Dinda. Muito obrigado. Ó, amores, ela comprou nessa loja aqui, ó, de criança, moda infantil, ó. Aqui também, ó. Aqui atrás tem o WhatsApp deles, ó. O Facebook e o Instagram, ó. Ela falou que tem um monte de roupa linda lá pra vender. Nossa, imagino, né? Não fui lá conhecer, mas imagino. Pelo que ela comprou ali, eu amei. Então, ó, aqui tá o WhatsApp, o Facebook e o Instagram deles lá, ó. De criança. Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Ó, amor, só dei uma organizada aqui, ó. Passei um paninho, tá cheio de poeira. Já limpando aquele dia também. Agora tá lisinho, ó. Amei. Shine bright like a diamond. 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 Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Woo. Woo. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Woo. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Lavei roupa, já estendi. Ó, lavei os tapetes lá, ó, da cozinha, né? Eu troquei. Limpei o chão que lavei, né? Passei um pano no chão. Dei uma arrumada aqui também na sala. Troquei o tapete da sala também. Aqui eu troquei o tapete da cozinha. Mostrei pra vocês também a geladeira que eu limpei. A pia lavada, a louça lavada. Fogão limpo. Banheiro também limpinho. Aqui tem roupa secando, ó. Quarto das crianças ali. Meu quarto também, ó. A bebê tá dormindo, ó. Ó. Arrumei aqui também. Ó. Então é isso, meus amores. Espero ter gostado desse vídeo. Curtam, comentem, compartilhem pra me ajudar. Se inscrevam lá, tá bom? E até o próximo vídeo, meus amores.